Fala galera, como vocês estão? Tudo belezinho? Tranquilinho? André Miranda aqui com vocês para mais um vídeo do canal. Sejam todos muito bem-vindos aí. Galera, seguinte hoje. Hoje a gente vai falar de alguns cabos 6mm. Cabeamento é uma das partes mais importantes do som automotivo. Alimentação adequada. E eu vou mostrar para vocês a diferença de alguns cabos 6mm. Eu andei trabalhando com este aqui, que é o Permac, tá? E agora eu estou trabalhando com este aqui, que é o TechOne, tá? Cabo 6mm. Vamos ver se eu consigo focar aqui para vocês. Para vocês verem aí, ó. Tá? TechOne, cabo 6mm automotivo. Então, cabinho bem flexível, bom de trabalhar, para passar. E aqui o Permac. E eu tenho este outro aqui também. Que é esses cabos que o pessoal compra aí em casa de material de construção. Esse já não é tão flexível, ó. Já é mais duro. Com um cabo 6mm, ainda é fácil de trabalhar. Agora, quando é um 16, aí complica, hein, galera? Aí tem que ser o automotivo mesmo. Mas o que eu quero mostrar aqui mais para vocês é agora. A gente vai descascar as pontas deles e vocês vão ver a diferença. Mas antes, se você não conhece o canal, já se inscreva e deixa aquele likeão aí para fortalecer a gente. Pessoal, uma paradinha rápida aqui no vídeo para falar com vocês. Quem de vocês aí estiver precisando de algum componente de som automotivo, dá uma conferida aí nos meus links que eu estou deixando aí nas descrições dos vídeos. Esses recursos, galera, que eu agariar aí pelas comissões, eu vou trazer eles revertido aqui para o próprio canal, tá? Como foi prometido, as primeiras comissões da Amazon, eu já peguei e comprei dois aparelhos e trouxe os reviews deles aqui. Então, para você que precisa, confere aí o preço. É o site da Amazon ou da Shopee, é bem confiável, não tem erro. Se tiver num preço bacana, você dá essa moral, compra pelo nosso link aí, que você vai estar ajudando o nosso canal aí. Beleza? Dá essa moral e bora pro vídeo de novo. Então, galera, tá aqui. Eu vou tentar mostrar para vocês, primeiro aqui, antes de descascar, ó. Olha lá. O que que vocês acham? Qual deles tem mais cobre? Tá dando para ver aí, ó. Aí, agora acho que pegou melhor. É isso que a gente vai ver aqui agora, ó. A gente vai descascar e vocês vão reparar a quantidade de cobre que tem um e que tem o outro. Vou descascar mais um pouco aqui. Este aqui. E agora vamos ver este aqui. Eu não uso deste aqui, tá, galera? Eu não vendo aqui, mas tem cliente que compra e traz para a gente instalar, porque eles acham que é mais barato e melhor. Na minha opinião, não. O automotivo é muito melhor. Mas vamos ver aqui, galera. Olha, olha a quantidade de cobre que tem um e que tem o outro. Vamos ver aqui, ó. Vamos fazer assim para a gente ter uma ideia melhor. Olha aí. Diferença aqui gritante, né, galera? Por isso que eu parei de trabalhar com o Permac e estou trabalhando agora com o TechOne, tá? Aí, ó. Tem muito mais cobre e todos dois vêm como 6mm. Agora eu vou cortar aqui de novo, mostrar para vocês aqui de novo. Vocês podem reparar. O Permac tem muito mais plástico e menos cobre do que o TechOne, tá? Este aqui, ó,
que é comprado no material de construção, ele se equivale ao Tech One. Então, o que eu quero falar? Lembrando, galera, eu não estou aqui para denigrir e nem para promover nenhuma marca, tá? Eu só estou mostrando a realidade. Então, para a gente que trabalha com som automotivo, se lá o fabricante pede um cabo 6 milímetros para um TS-400, por exemplo, se eu usar este que tem mais cobre, lógico que eu vou ter muito mais condutividade de energia. Concordam comigo? Então tá aí, ó. Tem que olhar na hora de comprar também. Ah, André, mas o Tech One é mais caro. Provavelmente vai ser mais caro mesmo, porque tem mais material de valor, que é o cobre, e tem menos plástico nele. Então, tudo isso influencia na hora que você for montar o seu som. A diferença aí, ó. Gritante, ó. Não tem nem que ver, não tem nem comparação. Certo, galera? Queria mostrar para vocês aí, para quando vocês forem comprar uma fiação, para fazer a instalação no seu som, vocês observarem isso também. Ah, cabo 6mm é tudo igual. Tá aí, provando que não é tudo igual, tá? Mais um videozão aí, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já tá ligado, dá aquela moral, deixa aquele likeão aí pra gente, se inscreva no canal e valeu! Tamo junto demais! Aquele abraço!